o jogo, quer dizer, ela está ali como profissional, tem que fazer esse papel, ganhou para isso, não ganhou, estava ali voluntariamente pela causa. Eu fico pensando também, né, o que que está que que por trás? É cada um pode fazer é, do seu, da sua trajetória o que bem entende, né. Inclusive papel de ridículo, né? Agora, inclusive há mulheres que assinam, né. Nós estamos falando aqui do papel das mulheres nesse debate. Há mulheres que assinam a proposta. Que transforma aborto legal em homicídio. Né? Algumas, a deputada Carla Zambelli, a de... ah, algumas, não é a única, tem algumas deputadas que estão lá subscrevendo esse, esse, esse projeto de lei. Né? Então, às vezes, você olha aquilo e se pergunta né? o que, é que essas mulheres estão fazendo na defesa dessa causa. Né? Então, essa contadora de histórias, atriz, seja lá o que ela for. Essa Nédia, é, Nédia Genari, ela pode ver, é, é, utilizar a sua, o seu talento é, para qualquer propósito. O que não é concebível, Fabiola, é que o plenário do Senado, é, com toda a sua estrutura, os assessores, o cafezinho, as câmeras da é, TV Senado, tudo é, custeado pelo contribuinte brasileiro. Seja convertido num palco para esse espetáculo eh, de, de qualidade eh, precária, de gosto eh, extremamente duvidoso e sem nenhuma serventia para o debate, porque não houve debate. O que houve ali foi um monólogo eh, capitaneado pelo senador Eduardo Girão e ornamentado por pessoas que pensam como ele. Né? Não havia mulheres em plenário, senão. Exceto a, a, a contadora de histórias, né? e foi um, um espetáculo realmente que arruina a, a, a imagem do Senado. Eu, olha, eu cubro política há mais de três décadas. Eu não me lembro de ter visto uma cena tão patética no Senado. Houve ali pessoas brigando, discursos de, de, de senadores constrangidos antes de renunciar a mandatos, pilhados em, em irregularidades. Mas esse, essa cena é, tão dantesca, tão é, tão deplorável, eu confesso que nunca vi. Foram cinco minutos ali essa, essa encenação dessa senhora. E acho até que a, a senadora Soraya Tronik, evidentemente ela está provocando, está ironizando, mas a ironia dela tem propósito. É, por que não convidar essa senhora, não no Senado, num espaço qualquer, no, no Brasília tem muitos teatros, né? para que ela faça a encenação de um estupro, um estupro como sugeriu a, a senadora Soraya, de uma filha, de uma mãe, de uma avó, de uma parente aí de um senador qualquer. É, os senadores de certo não gostarão da, da exibição desta cena, assim como é, as pessoas que têm bom senso não admiraram esse espetáculo que foi proporcionado por esta senhora sob o patrocínio do senador Girão. Nem sei se foi um, um espetáculo gratuito ou não. Mas o que eu considero deplorável, Fabioli, inaceitável, é que uma estrutura é, do Estado, financiada pelo contribuinte, seja convertida e um espaço é, muito nobre é, do Senado, plenário do Senado, seja convertido em, em palco para esta, é, esta encenação, é, que é, é inqualificável isso daí. É um negócio... Até acho que eh, o, o Senado pega muito leve com o senador geral. Isto é uma, uma flagrante quebra de decoro. Flagrante quebra de decoro. Você diz que vai fazer um debate, faz um, um, um não debate, sem contraditório, leva é, um espetáculo é, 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 que, que é, é, desonra o ambiente. Para dentro do Senado Federal e fica por isso mesmo, as pessoas protestam e tal, mas ninguém levou o sujeito ao, ao Conselho de Ética, que, aliás, no Senado, na Câmara ainda funciona lá de vez em quando para arquivar processos. No Senado, o Conselho de Ética, na gestão do, do, do Rodrigo Pacheco, me lembro de uma reunião que foi realizada para impulsar a mesa, mas não, não se fez nenhuma, nenhuma sessão. Para julgar pedidos de quebra de decoro. é Absolutamente é um, é uma, é um órgão inativo. Né? Então, acho que faz bem a, a senadora Soraya. É, eu, talvez, até se fosse encenado é, uma, uma, uma peça simulando o estupro desses defensores da, da criminalização da interrupção da gravidez prevista em lei, talvez até fosse. É, quem sabe até pagasse alguma bilheteria para assistir. É, a atriz, inclusive, fez registrou boletim de ocorrência é, diante das ameaças que sofreu, gravou um vídeo até falando que quem é a favor do aborto é, que seja, quem é contra, que seja, a, o que deve prevalecer é a democracia é o que disse a Soraya. É, a questão é, desse projeto de lei e é isso que eu acho que é, é tão difícil de algumas pessoas entenderem é que não se trata de opinião ou pauta de costumes né como até disse o presidente Lula ontem não se trata disso se trata de justiça né?